Foi apenas um treino leve antes do jogo de estreia da Copa do Nordeste. O River trabalhou ontem sob o comando do técnico Zé Teodoro e de toda a sua comissão técnica. Mas o foco principal desses jogadores é a estreia no Nordestão. A competição onde tem equipes aí de ponta, é, equipes de grandes nomes. É, a gente tem uma expectativa de, de, de poder fazer, desempenhar o melhor futebol, né? É, eu acho que a gente está vindo uma crescente, está melhorando. Sabemos ainda que tem que melhorar muitas coisas ainda. Mas é uma estreia num jogo onde todo mundo quer jogar. Para o jogo de amanhã contra o Fortaleza, os jogadores destacam que o favorito, claro, passa a ser a equipe cearense, mas que o River também vai fazer a sua parte dentro de campo. Jogar contra o Fortaleza, querendo não, o Fortaleza é uma equipe grande do futebol do Nordeste, do Brasil todo, mas a gente tem que olhar de igual para igual agora. O Fortaleza está no mesmo patamar que nós. A gente respeita a equipe do Fortaleza, o escudo que eles têm, só que estão na Série C, estão na Copa do Nordeste, na Copa do Brasil nas mesmas competição que a gente está, então eles estão no mesmo nível que nós e a gente tem plenas condições de trazer um resultado positivo para dentro de casa. É, a gente sempre tem que buscar melhorar, isso, né, inclusive as grandes equipes, né, sempre tentam isso e nós aqui não, não podemos ser diferente. É, mas para a Copa do Nordeste, é, eu acho que o mais importante, né, por ser uma estreia, é que a gente possa é, ter, ter calma, ter paciência dentro do jogo, é, né, e, e... Jogando na casa do Fortaleza, né? então eu acho que é, a pressão maior para quem tem que buscar algum resultado é deles. Ele é considerado um dos heróis da equipe do River na temporada de 2015. O goleiro Nailson vai ter pela frente o ex-patrão, o ex-técnico Flávio Araújo, e quem sabe vai encarar de frente o ex-companheiro, o atacante Eduardo, que hoje veste a camisa do Fortaleza. Graças a Deus, um encontro feliz né, com o Flávio Araújo, o um cara que marcou história aqui na equipe do River ele sabe que ele sabe muito da nossa equipe né assim também como a gente sabe da equipe dele só que ele tem Sabe bem mais e vamos tirar proveito. Ele vai tentar tirar proveito disso e a gente vai tentar tirar proveito de outras maneiras. Como acho que o professor Zé Teodoro vai formar uma tática, formar uma equipe para que a gente possa fazer uma ótima partida lá em Fortaleza Sábado. E para falar em Flávio Araújo, o técnico Zé Teodoro do time Tricolor reconhece que dentro de campo o Flávio Araújo vai ter uma surpresa desagradável com o time tricolor. Como já enfrentei várias vezes no campeonato do Nordeste, eu conheço mais ou menos a forma, a maneira né, do adversário do, do Flávio. Trabalhar, mas vamos tentar fazer uma coisa diferente, né? O que ele não está acostumado, talvez, de ver com a equipe que ele trabalhou aqui durante um ano. Então a gente está correndo por fora, segundo os favoritos é o esporte e o Fortaleza, né? E o River vai com humildade, mas vai jogar como time grande, vai buscar. Vai um surpreender já, quem sabe, na primeira rodada. Depois de deixar sua marca no jogo contra o Coriçabar pelo Campeonato Piauense, o atacante Vanderlei espera brilhar mais alto. Só que desta vez na Copa do Nordeste, no jogo do próximo sábado, contra o Fortaleza, na Arena Castelão. A gente que, que joga ali na frente, a gente tem que ter calma. A gente sabe que as coisas vão acontecer naturalmente. Né? E aconteceu. Agora é dar continuidade. Né? Acredito que vai, vai aparecer mais oportunidade igual apareceu, poderia ter feito até mais alguns. Né? Mas é, é assim mesmo. A gente que, E até porque também a gente sabe que, independente de, de qualquer clube que a gente passa, a gente está com a nova, é uma responsabilidade muito grande. Então, graças a Deus consegui fazer um gol. E o melhor de tudo foi que o time saiu com, com o objetivo, que era a vitória.